Let's go to Chile! Vamos a Chile! Bom, hoje estamos no nosso quarto dia de passeio. E é o dia que a gente está mais preocupado com a altitude, porque estamos a 4.000 metros para visitar lagunas remotas de Miscanti e Miniques. E elas são lagoas cristalinas que ficam cercadas por montanhas. Essa aqui é uma delas. Você vê que tem bastante contraste da cor da água, porque ela vai pegando as cores do ambiente em volta. E muita gente que vem para cá, por conta da altitude, mastiga folha de coca, para não ficar com enjoo, dor de cabeça, dificuldade de respirar, essas coisas. Por enquanto a gente ainda tá de boa, então espero que não precise de nada. Mas a gente vai tomar um café da manhã aqui com essa vista e mais tarde vamos visitar outros pontos desse passeio, dentro e fora desse parque, e aí eu levo vocês juntos. Ah, e uma coisa legal é que aqui dá para visitar vários animais selvagens, dá para ver as vicunhas, que são parentes dos camelos, lhamas, dá para ver... Mais tarde a gente talvez veja flamingo também. E raposas. Vamos ver o que é que tem pelo caminho, né? Tomara que apareça bastante animal. Essa área aqui, não sei se vocês vão perceber, mas ali principalmente, ó, aquilo ali atrás é tudo vulcão, que é da Cordilheira dos Andes. Lá tem lá tem cerca de 2.000 vulcões. Então é muito vulcão, tem alguns que ainda estão ativos, parece, mas a maioria tá meio que dormente, sabe? Então tá tudo certo. Gente, a gente já saiu daquela reserva que estávamos com as lagoas. Uma curiosidade é que no inverno a maior delas fica congelada, tipo um ringue de patinação, mas claro, ninguém patina lá. E pra você entrar lá é de 3.000 se você for adulto, enfim. Se você for estudante é 2.500. E depois de lá a gente passou por algumas paisagens que eu mostrei um pouco pra vocês, que mostravam o Salar de Talar. Fomos para o Lago do Tuyajto e fomos também para um povoado onde a gente almoçou, que é o Socaire. Agora a gente chegou na parte mais esperada do passeio, que eu não sei se vocês estão vendo aí na câmera, mas depois eu mostro mais de perto, que é a gente vê os flamingos. Sim, são 3 espécies de flamingos, uma delas inclusive muito rara, que se chama James. Aqui dá para diferenciar pela pelagem e pela perna deles. Aqui é a Laguna Chaxa e eu vou mostrar mais de perto para vocês, que eu imagino que não dê para ver muito agora, né? Vamos lá ver os flamingos, depois a gente vai para casa descansar, que amanhã tem mais. Silhouette, more than a little bit. You wind up, making me wet, just for the thrill of it. Wasted on you, I have enough for two. Still you have to. Lost in each other's lives, both dancing to the beat.